Pessoal, o Poco X6 é a grande evolução da Xiaomi, num cenário que a gente vai procurar um celular na casa dos R$ 1.500, R$ 1.600, a gente não vai encontrar nada que chegue perto do Poco X6, já que o Galaxy S55, que era para ser esse preço, já está muito mais caro, praticamente R$ 2.000. O Galaxy A35, que era para custar 1.400, R$ 1.300, está custando também R$ 2.000. Reais. E o Poco X6 acaba dominando esse mercado, num cenário que não tem concorrentes à altura. Você até encontra celulares que custam R$ 1.500, R$ 1.600. Reais, só que quase nenhum consegue bater ou chegar perto do Poco X6, já que essa linha sempre fez muito sucesso. E de ano em ano ela melhorava bastante. E com certeza esse daqui é um dos melhores. E vamos ver a verdade: Poco X6 vale a pena ser comprado em 2024? E adianto a vocês que sim. Agora o porquê é? Eu vou contar para vocês nesse vídeo. Começando no design, ele é um celular lindão e super diferenciado. Tem várias cores. Esse branco é um dos que eu mais gosto. Por quê? Ele une o útil ao agradável. Eu acho ele bem bonito. Dependendo do ângulo que você olha, ele aparece esse desenho aqui como se fosse um mármore. Isso ajuda a não ficar marcas de dedos de maneira alguma. Então, se você gosta de usar sem capinha. Não vai ficar marca de dedos. Aqui a gente tem nosso módulo de câmeras, que eu acho que é um dos designs mais bonitos que há pouco já fez aqui, né? Que a Xiaomi fez, ficou sensacional. Toda a moldura é da mesma cor da traseira do aparelho, tendo o botão power e os botões de volume. Na parte de baixo, a gente tem o SBC, a entrada para chip e o alto-falante, que é estéreo. Então a gente tem um alto-falante que sai aqui embaixo e o outro aqui em cima, o que é muito bom, já que você tem dois alto-falantes em posições diferentes. Um fica desse lado aqui. E o outro fica desse lado aqui. Então, independente do jeito que você segura o celular ou lado que você gosta, você nunca vai tampar os dois alto-falantes. Sempre um vai estar disponível, porque eles estão em lados invertidos. E também, como você tem dois alto-falantes, você tem um alto-falante estéreo. Ou seja, qualquer áudio que saiu do seu celular vai sair assim: ó, limpo, o áudio é top. Só que se você tampa um alto-falante, ele continua no outro, e assim vice-versa tendo áudio 360, para você ouvir música, assistir um filme, jogar, o áudio que estiver saindo aqui vai sair muito melhor e mais alto. Então isso é muito, muito bom, característica de celulares mais caros. Mesmo assim, a gente mantém a né, entrada para frente de ouvido e infravermelho, que dá para controlar TV e ar-condicionado com o aplicativo Mi Remote, que já vem instalado no seu celular da Xiaomi. Epa, abriu o gravador, o ícone é parecido. Aqui ó, o Mi Remote. Inclusive, aqui eu já tenho até meu ar condicionado cadastrado. É só eu clicar aqui, eu consigo ligá-lo, desligá-lo, aumentar a temperatura, usar a mesma coisa. Eu posso fazer com a TV ou com o que eu precisar. É só eu clicar aqui no mais e adicionar qualquer dispositivo desses aqui. Seja uma TV, um projetor, um ventilador que tem para vermelho, eu consigo controlar só apontando o meu celular. Isso é muito legal e muito prático. Dá para fazer com ele. Aí você fala assim: Lucas, mas cadê o leitor digital que não é na lateral? É na tela. Isso sim, é uma grande evolução. A Xiaomi não teve dó e colocou toda a linha com isso. Eu estou usando um tema que fica bem legal, olha só, bem diferenciado. Tirei o. O nome dos ícones aqui eu acho que ficou muito bacana e muito bonito. Olha só a minha tela de bloqueio aqui também. Cara, sensacional! Muito bonito e muito top. Esteticamente, super completo. Só que a gente vai além. Primeiro, o preço dele: R$ 1.600. Reais, foi o menor preço, por isso eu decidi gravar esse vídeo. Cara, ele sempre custou R$ 1.800 e agora caiu para R$ 1.600. Espero que dure esse preço. O link dele está na descrição. Se você quiser comprar direto da Amazon Brasil, você consegue parcelar em 10 vezes sem juros. Já está no Brasil, não tem taxa. E cara, imagina pagar 160 reais e levar esse cara. Tá incrível, espero que continue esse preço. Corre que tá aí na descrição para vocês. Bom, além disso, você tem uma das melhores telas que você poderia ter em um celular. Essa tela que tem 6,6 polegadas, é uma tela AMOLED, com taxa de atualização de 120 Hz, ou seja, ela é super fluída. Onde é preto aqui, ó, se eu der um toque, ele acende só parte da tela. Eu coloquei até uma foto aqui da nossa motinha elétrica, ó. onde é preto tá apagado, ou seja, é uma tela incrível. Olha a diferença de uma tela AMOLED com uma tela IPS. Essa tela é sensacional. Não só isso, essa tela é de resolução 1.5K, ou seja, acima do Full HD. Quando você olha aqui bem de pertinho, você não vê os pixels de maneira alguma. É uma tela simplesmente Perfeita, então tudo que você for fazer vai ser diferenciado nessa tela aqui. E ela também tem um pico de brilho muito alto, então para você usar na luz do dia, se está na rua, se fala assim, cara, eu não fico em casa, eu uso muito isso na rua, enfim, por algum motivo você tem um brilho muito forte para você usar na luz do sol com tranquilidade, você enxergar as coisas que está na tela. Inclusive, então, se você for em configurações, tela e brilho, você tem essa opção aqui ó, módulos do sol, que ele vai deixar o brilho ainda mais alto, mas no automático ele já vai fazer isso para você também, então é muito legal. Imagina em tela e estética super completo. Ele também tem NFC, ou seja, ele vem esse aplicativo chamado Carteira, que é da própria Google, que você cadastra o seu cartão para fazer pagamento de aproximação. Só chegar perto da maquininha e pagar. Não só fazer pagamentos, como cadastrar seu cartão de transporte público, cartão fidelidade, vale-presente, uma foto, o que você quiser passar para alguém, só você aproximar o seu celular. Então isso você consegue. Você também tem 5G aqui dentro, a melhor conexão que você poderia ter. Isso por conta do processador. Melhor tela, todas as conexões, um processador incrível que é o Snapdragon 7S geração 2. É um processador sensacional. Ele faz aqui no AnTuTu Benchmark pontuação suficiente para rodar qualquer jogo e aplicativo com a melhor resolução. Quase 600 mil pontos. Eu vou abrir com vocês aqui, por exemplo, o Call of Duty, eu tenho o Guinness Impact, tenho o Código Warzone. Todos os jogos que você pensar roda aqui. O que não rodar no máximo, roda quase no máximo. Então isso é sensacional, sem travar. Isso tudo, sem travar, sem lagzinho. Não, esquece. É um celular digno para você usar por muito tempo, sem esquentar a cabeça. Vou entrar na partida e vou mostrar para vocês. Quando você tiverem um jogo também, se você puxar aqui do lado, você tem um Game Turbo. Você consegue silenciar notificações, Tem um atalho para gravar a tela, mas você consegue gravar a tela de qualquer jeito. Mas, por exemplo, você dá um de usar três dedos, você tira um print, se você segurar os três dedos, você seleciona a área do print que você quer tirar, cara, isso é sensacional, poucos celulares fazem isso, você consegue alterar a voz enquanto você joga, isso eu acho diferenciado. Por exemplo, você está jogando com seus amigos, quer dar uma zoada, você segura aqui, grava o áudio, e tem uma voz diferente. Na verdade, você deixa ativado, né? Eu tô fazendo um teste para mostrar para vocês, sem baixar nenhum aplicativo. Você também consegue uh, abrir aqui um pop-up de um aplicativo para fazer outra coisa, turbinar, cara. Isso é sensacional. Fazer uma live quando você estiver jogando, tudo por aqui. E, ó, vai rodar de boa, qualquer jogo aplicativo, tô numa partida online. Ó, os gráficos tudo no máximo, ó. Qualidade gráfica alta e a taxa de quadros no máximo. Coisa coisa que celulares às vezes mais caro não consegue, cara. Sensacional, não vai travar, vai aguentar tudo e mais um pouco tranquilamente. Isso é diferenciado. É um processador que todo mundo gosta, né? Não é só o que tô falando. Quem, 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 rapaz, você tá? Você tá? tô gravando, filhão. Se você sair, mexer no celular, responder alguém, pagar quem tá te enchendo o saco, voltar, ele tá aqui te esperando. Então, assim, ele é muito rápido mesmo. Incrível. E esse processador não é só potente, potente. A gente tem vários celulares que são antigos e são potentes e tão baratos e tudo mais. não esse processador, além de ser potente, ele é tecnológico, ele é mais moderno, ele vai te ajudar a economizar bateria, ele vai ter uma conexão melhor com a internet. Isso são coisas que poucos celulares vão ter. Inclusive, só processadores mais modernos. Inclusive, se você for aqui em configurações, Wi-Fi e clicar aqui, aceleração de rede, você consegue, por exemplo, acelerar alguns aplicativos para usar ao mesmo tempo o seu Wi-Fi e seus dados móveis. Né? Então você escolhe aqui se você quer usar total ou usar separado. Então você seleciona os aplicativos que você vai turbinar. Então às vezes você está jogando, está numa chamada, está baixando alguma coisa, você fala assim: pô, eu trabalho, eu preciso, não posso cair essa ligação, deixa ativado para usar os dois. Então se ficar ruim o Wi-Fi, já passa para o outro automaticamente ou ao mesmo tempo. Né? Você vai fazer um download, alguma coisa, usa os dois ao mesmo tempo. Então, isso é sensacional, poucos salários fazem o da Xiaomi consegue, então isso é muito legal com esse processador que é incrível, então assim, você está muito bem servido em tela, hardware, conexões, editor digital na tela, áudio que é estéreo e as câmeras também são muito boas. Olha as fotos que eu tirei com esse celular, o sensor principal de 64 megapixels, mais a lente grande angular de 8 junto com a macro e mais uma lente de 2 megapixels, ele grava vídeos em 4K com a câmera traseira e a frontal tem 16 megapixels, assim, são fotos boas, principalmente pensando no preço. É um celular diferenciado completaço, pessoal. É um celular que vai te entregar muita, muita coisa. Você fala assim, poxa, aí, legal, tem tudo que eu preciso. E a bateria? 5100 mAh, ou seja, uma bateria maior do que o normal. E não só isso coisa que não existia nessa faixa nessa de preço. Na Xiaomi, agora tem. Esse é o primeiro celular da linha pouco normal, sem ser nenhuma versão Pro, que carrega com 67 watts. Em 40 minutos você tem 100% de bateria, 20 minutos na tomada, 50%. Esse carregador já vem na caixa, só pegar, conectar na tomada e pronto vai carregar muito rápido. Para vocês terem uma ideia, um Galaxy A55 que custa R$ reais, carrega com 25 watts. Menos da metade da velocidade desse cara aqui. E a bateria ainda é menor. Então, assim, ele tem muita bateria para durar o dia inteiro. E se você quiser carregar em 20 minutos, você tem 50% de bateria que dá para você usar, sei lá, por mais 6, 7, 8 horas ainda o celular tranquilamente. Então é incrível em todos os detalhes. Lucas, falta alguma coisa nesse celular? Por R$ reais eu não, eu não acho que ele falte nada, né? Eu acho que ele tem até coisa demais. Claro, a gente sempre quer mais coisas, né? Mas infelizmente não é isso que acontece no nosso país. Mas enfim, é um celular incrível. E também você vai ter aí versões a partir de 256 GB de armazenamento. Ou seja, ele tem muito armazenamento, não tem menos. Então, você tem muito armazenamento, muita memória RAM. Cara, olha isso, olha o meu. Eu tenho 40 GB aqui de jogos e aplicativos e mesmo assim, estou nem na metade da minha memória. Eu tenho 170 GB livre. Então, tem armazenamento para você usar ele por muitos anos. Câmera boa, um bom desempenho, realmente a maior evolução e o melhor para comprar agora. Tem link na descrição. comenta se você achou se você teria ou não um Poco X6. De Deixa o like e esse é isso aí, pessoal. Valeu!